Você que é uma personagem, tem algum autor favorito? Gosto de todos que valorizam a criança, dando-lhe condições de refletir sobre grandes questões através de um bom texto literário, como fez o mestre Monteiro Lobato. Você sabia que ele deixou muitos seguidores? Claro! E eu vou apresentar alguns no decorrer deste nosso programa. Até 1970, a produção de livros infantis para crianças tinha em Monteiro Lobato sua principal expressão. Foi exatamente nesta década que profissionais liberais, com o objetivo de contribuir para a formação de um país mais justo, encontraram na literatura infantil uma forma de comunicar suas ideias e seus anseios. Você sabe qual foi o resultado? Foi o boom da literatura infantil brasileira. A reforma do ensino de 1971 trouxe uma lei que obrigava, sugeria que as escolas só trabalhassem com autores brasileiros. Como o livro e a escola sempre estiveram muito juntos, isso vai determinar fortemente a direção do mercado editorial, dos editores, para a produção de livros brasileiros. Por outro lado, nós tínhamos um momento histórico, vivíamos uma ditadura. E nesse sentido, muitos autores estavam impedidos de falar para os adultos. E é através da literatura infantil que esses autores, criadores brasileiros, vão poder expressar a sua revolta por aquele momento de opressão e de repressão e falar, questionando o poder através de histórias de fadas, dos animais, e vão falar às crianças, que era um campo ainda não despertando interesse quanto à potencialidade da literatura para crianças. Nesse sentido, esses escritores, leitores todos de Monteiro Lobato, vão absorver as suas características de uma escrita cativante, diferente, usando a sonoridade, usando assuntos, inclusive, do mundo adulto na discussão dos problemas da criança. Então, os anos 70 caracterizam-se realmente por um surgimento, pelo boom, como chamamos, da literatura para crianças. Autores e outros que vieram depois trouxeram novos elementos aos caminhos já abertos por Monteiro Lobato. Sobre que assuntos eles escreveram e ainda escrevem? Questões como a discussão de problemas sociais, questões contemporâneas como a sexualidade e a ecologia. Enfim, eles têm o compromisso de produzir uma literatura infantil universal e particular, tratando de temas antigos e atuais, e fazem uma narrativa de ficção com muito talento e muita criatividade. Eu quero conhecer todos esses autores. Eu espero que você me conte toda essa história direitinho. A lista é muito grande. Eu vou mostrar os pioneiros, que mantêm uma produção constante ao longo do tempo. Vamos ao primeiro? João Carlos Marinho nasceu em 1935 em São Paulo. Em 1969, estreou na literatura infantil com o livro Gênio do Crime. Esse livro tem ilustrações de Roberto Barbosa e já se tornou um clássico. Narra uma história de mistério. Um grupo de crianças, ao colecionarem figurinhas de álbuns, vivem momentos de ação, suspense e humor. Vamos ver juntas? Oh, Bolacha, vem cá. Quem sabe me dás uma ideia. Quero colar o Rivelino e não empresta uma escola. A ideia eu tenho, só que não dou. Vendo. Já sei, pelo meu lanche. Toma aqui e desembucha. O gordo pegou o sanduíche, comeu e, sem dizer isso, saiu balançando as banhas e enfiou-se no corredor. Dali a pouco, estava de volta, mas com nada na mão. Como é, Bolacha? Cadê a cola? O gordo mostrou o dedão polegar besuntado de amarelo.
pediu uma explicação para a secretária e, quando a mulher virou as costas, mergulhou o dedão no vidro. Edmundo deu uma gargalhada, passou as costas da figurinha do Rivelino no dedo do gordo e colou no álbum. João Carlos Marinho possui um fio condutor, uma mesma estrutura. Cada livro conta uma nova aventura do mesmo grupo de meninos e meninas, liderado pelo gordo Bolachão e sua namorada, Berenice. No livro Sangue Fresco, uma aventura de Bolachão na Amazônia, o autor envia sua turma de personagens para a Amazônia. Quem ilustrou toda essa aventura foi o artista Rolando Matos. Eu já li Branca de Neve, Cinderela, O Sapato Novo, Sapolândia. A Bolsa Amarela, que é o meu projeto agora da escola. Já li Cinderela, já li A Decisão do Campeonato, já li A Dança dos Planetas e outros. Personagem, você sabe que a Lua é Flitz? Muito bem, estou vendo que você leu o primeiro livro do Ziraldo, um artista versátil e genial, que produz os textos e as ilustrações de seus próprios livros. Flitz foi criado em 1969. Ziraldo nasceu em Minas Gerais em 1932. Idealizou a revista Pererê, que rompeu com os desenhos estrangeiros e criou histórias nacionais, tornando-se depois um livro, A Turma do Pererê. Nele, Ziraldo retrata graficamente o ambiente brasileiro, já discutindo questões de preservação ambiental através da linguagem de quadrinhos, de maneira inteligente e provocadora. O livro Flitz foi lançado em 1969 e conta a história de uma cor em busca da sua identidade, através da diferença em relação às outras cores. Ternura, poesia e emoção dão o tom de Flitz. E hoje, com o dia claro, mesmo com o sol muito alto, quando alva vem de dia brigar com o brilho do sol, a lua é azul. Quando a lua aparece nos fins das tardes de outono, do outro lado do mar, como uma bola de fogo, ela é redonda e vermelha. E nas noites muito claras, quando a noite é toda dela, a lua é de prata e ouro, enorme bola amarela. Mas ninguém sabe a verdade, a não ser os astronautas, que de perto, de pertinho, a Lua é Flitz. Toda a minha vida foi um exercício, foi um aprendizado para fazer o que eu faço hoje, que é literatura para criança. E eu faço isso com muita seriedade. As pessoas acham que é uma coisa que você faz de bico, uma coisa que você pode fazer nas horas vagas. Mas, na verdade, é uma coisa que me envolve todo o meu dia, toda a minha vida. Quer dizer, eu não sabia que eu ia virar autor para criança. Na verdade, eu sempre fiz uma coisa, todo o meu desenho sempre foi narrativo. Já falei também, o cartoon é uma narração. Eu comecei fazendo história em quadrinho na década de 60, depois fui fazer charge política, ilustração, propaganda, e acabei voltando para a literatura infantil depois que eu fiz O Menino Maluquinho, em 80. Quer dizer, tem uns 15 anos, eu sou novo na profissão. Tem só 15 anos que eu virei autor de literatura infantil. E o meu trabalho tem tido um grande sucesso, por isso que eu continuo fazendo isso, porque a resposta é muito boa. A criança brasileira gosta muito dos meus livros. Há uma grande identificação com eles. Eu acho que o segredo do sucesso dos livros é essa coisa de identificação. E por outro lado, eu acho também que eu faço uma literatura cúmplice. Não é um adulto falando para a criança, né, dizendo vem por aqui, faça isso, faça aquilo. Não, uma literatura com saudade da infância. É uma literatura que de cumplicidade mesmo. Eu, quando vou para as escolas falar com os meninos, eu vejo que eles acham que eu sou um deles. E isso me gratifica muito e me incentiva para continuar fazendo literatura infantil. A história é meio contrária. É a história de uma rainha que casou com um rei, teve uma filha como um raio de sol. Eles viveram uma história que tinha um monstro na cidade e o povo lá ficava com muito medo, tinha um gigante que ajudava eles e acontecia um monte de coisa lá. Bartolomeu Campos Queiroz nasceu em 1940 em Minas Gerais. É formado em filosofia com especialização em arte e educação. Em 1971, com o livro O Peixe e o Pássaro, ganhou o prêmio de literatura infantil na cidade de Belo Horizonte. O pássaro da minha história eu observo durante um dia. Também o peixe eu observo nesse mesmo dia.
Estamos juntos, mas com uma pequena diferença. O pássaro está no ar, o peixe na água e eu entre os dois, na terra. Onde tem bruxa, tem fada. Bartolomeu Queiroz encanta com poesia e faz o leitor mergulhar no imaginário, na fantasia e, ao mesmo tempo, leva a uma reflexão sobre a realidade. O livro ganhou as belíssimas ilustrações de Paulo von Poser. Sou fada. Vivi antigamente na terra fazendo virar verdade sonhos e desejos de meninos. Teci cobertor de canto de canarinhos para menino dormir e sonhar com floresta. Construí cidade de doce. Eram ruas de chocolates e casas de amor em pedaços. Dos chuveiros caíam fios de ovos ou eram cheias de mel as piscinas. Viajei com amigos o fundo do mar, escutando o canto das sereias ou montando em cavalo marinho. Dei poderes aos sapateiros para costurarem botas de 7 léguas para os meninos viajarem o mundo. Casei princesas e príncipes em casas de anões ou em palácios reais. Um dia saí da terra para um repouso. Agora voltei e posso atender a qualquer pedido. Peçam! Ah, eu queria dar muitos presentes para meu pai, para minha mãe. Muito dinheiro. Saúde e ser feliz. Para mim ser uma criança obediente, para mim não teimar com minha mãe. E você, personagem, que pedidos faria uma fada? Que os textos literários estivessem presentes na vida das pessoas como resultado de criação, para que se discutisse e se refletisse sobre eles. E a partir deles, se criassem novos textos. Aqui na sala de leitura da Escola Municipal Francisco Palheta, nós estamos desenvolvendo um projeto chamado Literarte, em que trabalhamos textos literários junto com artes plásticas. O nosso objetivo principal é fazer com que os nossos alunos despertem toda a sensibilidade, toda a emoção que tem dentro deles e consigam produzir seus textos. Junto com a produção de textos literários na sala de leitura, nós estamos procurando desenvolver também a linguagem visual. Junto com os materiais tradicionais de artes plásticas, também as linguagens da xerox, a fotografia, a variedade de mídias novas que estão aparecendo, para que as crianças possam, junto com esse trabalho e a história da arte, produzir uma linguagem nova a partir de elementos já conhecidos da história da arte e o mundo atual. Tá? É uma procura de união de várias linguagens, no caso a literatura e as artes plásticas seriam o nosso componente básico. Aprendizado sem fim. Por isso, o livro deve estar presente em todos os lugares, acompanhar as pessoas em todos os seus momentos, nos estudos, nas pesquisas, no lazer, na vontade que o ser humano tem de aprender e descobrir. Você sabe que o livro é uma história dentro de outra história? Não. Me conta essa história. Esta história está contida nas primeiras páginas do livro. Ele próprio revela que, para se transformar num objeto pequeno que cabe nas nossas mãos, apesar de conter a imensidão do homem, muitas pessoas participaram de sua feitura. É muito bom saber como é feito um livro. E faz parte da sua formação como leitora. A editora é uma fábrica de livros. Trabalha o livro desde a sua matéria-prima, que é o livro enquanto original, vindo do escritor, até o produto final, que é o livro que vai para a livraria, para o leitor consumidor. É um trabalho coletivo, fruto de inúmeras contribuições. Ele, depois do original examinado, no caso aqui da editora, nós recebemos uma média de 30 originais
de livros infantis e juvenis por mês. Eles são examinados, eles são escolhidos e depois encaminhados a um ilustrador que vai trabalhar aquele texto de forma gráfica, de forma visual. E depois isso tudo vai virar fotolitos que vão ser trabalhados na gráfica. A ficha catalográfica é a carteira de identidade do livro. É através desse registro feito pela Biblioteca Nacional que cada livro publicado é reconhecido através de um número que só esse livro tem e é catalogado para ser comercializado. A ficha catalográfica contém todas as informações essenciais do livro. O nome do autor, data do nascimento, título do livro, editora, data da publicação e o número da edição. Os números que a ficha catalográfica contém identificam esse livro para sempre. Troca de lugar comigo? Ué, por quê? Porque agora eu quero ser um contador de história. Você tem contado história desde o início do programa. Eu estava, ou melhor, eu sou a apresentadora desse programa. Não, a apresentadora sou eu. Está bem, você apresenta e eu conto história. Mas vamos trocar de lugar? Está bem, mas só nesse quadro, viu? Ruth Rocha nasceu em 1931, em São Paulo. É socióloga, orientadora pedagógica e foi editora. Seu trabalho de escrever para crianças, através da revista Recreio, em 1969, foi um marco na produção de revistas infantis. Ruth ajudou a lançar inúmeros autores e ilustradores. Em 1981, Ruth Rocha ganhou o prêmio Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil, o melhor para a criança, com o livro O Que os Olhos Não Veem. As ilustrações são de Carlos de Brito. Neste livro, Ruth Rocha conta a história de um rei que um dia apareceu com uma doença esquisita. Só enxergava as pessoas grandes e fortes e não via as pequenininhas. E todos os que se aproximavam do rei eram grandes, bem nutridos e falantes. Se fossem pequenos, fracos e mal vestidos, jamais eram ouvidos. Mas um dia, o povo acordou da tristeza e resolveu agir. Todos colocaram imensas pernas de pau e foram ao palácio. Aí sim, conseguiram ser vistos pelos ministros e pelo rei, que logo, logo se curou da doença de só enxergar gente grande. Por via das dúvidas, o povo daquele reino, que agora é feliz, ficou com a pulga atrás da orelha e guarda muito bem guardadinhas suas pernas de pau. Adorei! Ruth Rocha criou um dos primeiros livros de arte para crianças, onde mostra pinturas primitivas. Boi, boiada, boiadeiro. Acabou-se o elitismo sem ter mágoa e sem besteira. Dessa vez nossa pobreza sai da lama e da poeira com nossa nova República Democrática Brasileira. O livro é uma maneira de se manter informada sobre as coisas, né? Incentiva a sua cultura. Ah, porque eu aprendo, cada vez eu aprendo mais coisas. O que é importante é que desenvolve a mente. Porque se você não lê, como é que você vai fazer os trabalhos da escola? Eliardo França nasceu em 1941, em Minas Gerais. É casado com a escritora Mary França, sua parceira em vários livros infantis. Em 1974, Eliardo sobressaiu-se internacionalmente como escritor e ilustrador de O Rei de Quase Tudo, um livro de imagens com pouco texto que sintetiza, de maneira brilhante, um tema profundo e presente nas relações humanas. O poder. Então o rei de quase tudo não quis mais nada. Mandou que devolvessem as flores aos campos e que entregassem as terras conquistadas. Mandou que plantassem árvores para que dessem frutos e que soltassem os pássaros. Mandou que distribuíssem as estrelas pelo céu e que libertassem o sol. E o rei ficou feliz.
Na sua imensa alegria, sentiu a paz. E sentindo a paz, o rei viu que não era mais o rei de quase tudo. Eliardo e Mary França dedicaram 2 anos de suas vidas para o estudo da obra de Hans Andersen, o pai da literatura infantil. Foram viver na Dinamarca. O resultado foi uma belíssima produção brasileira dos clássicos de Andersen, com as maravilhosas ilustrações de Eliardo. A sorte do ilustrador é conhecer o escritor. E no nosso caso, que somos casados, então a gente tem a possibilidade de trabalharmos juntos. A gente discute, às vezes quebra o pau, mas no final das contas a gente chega a um denominador comum e o livro é entregue à editora e com uma imensa alegria nossa. Nós somos parceiros exatamente nessa criação. Embora o Eliardo seja responsável pela ilustração e eu pelo texto, quando eu chego a fazer um texto e depois o Eliardo a ilustração, a gente já discutiu a ideia do livro muito. A gente participa, a gente cria o livro juntos. Nós estamos trabalhando há bastante tempo e uma das alegrias que a gente teve durante esse tempo foi descobrir que os livros que a gente faz para nós mesmos, para nossa alegria, ajuda, conquista as crianças quando elas começam a descobrir a leitura. Acho que ler é uma coisa que precisa ser prazerosa. E se a gente participa desse projeto, eu creio que então vale a pena. Joel Rufino dos Santos nasceu em 1941, no Rio de Janeiro. Teve seus primeiros contos publicados na revista Recreio. É jornalista e professor de história. Ao estilo de Monteiro Lobato, fala em seus livros sobre o nosso folclore, mitos e superstições. Valoriza o saber popular com arte e conhecimento. No livro O Curumim que Virou o Gigante, Joel conta uma lenda sobre o Corcovado. O Curumim que Virou Gigante. Esta história foi Baíra que me contou. O piá Tarumã queria ter uma irmãzinha, mas não nascia. Ele pedia para o pai dele, pedia para a mãe, até que ele desistiu. Não é bem que desistiu. Belo dia, Tarumã foi pescar mais os outros. Cada um flechou um peixe. Tarumã que flechou 2. Para quem é esse peixe? É para minha maninha. Ninguém sabia que tinha nascido irmã de Tarumã. Então deixa eu levar este tapiti para ela. Um curumim falou. Deixa eu levar esta igaçaba para ela. Outro curumim falou. Só que ninguém acreditou mais. Tinha era irmã nenhuma. Tarumã ficou com vergonha. Aí ele saiu pelo mundão. Andou o que andou, sem coragem de voltar. A literatura e a escola estão ligados de maneira inseparável. É como, enfim, caçamba e a colher, não há como separar. A melhor maneira de ensinar é através da história. História tanto com H quanto história com E. História, a invenção, a imaginação, a fabulação. Eu tentei fazer isso algumas vezes em meus livros. Por exemplo, em O Soldado Que Não Era, eu conto a história da independência do Brasil através da vida de uma moça sertaneja, que até os 30 e poucos anos de idade era analfabeta. Por aí se vê a importância da literatura no ensino, no aprendizado da história. Esse meu livro bateu recorde de vendas há anos. Ana Maria Machado nasceu em 1941, no Rio de Janeiro. Fez curso de doutorado em linguística na França. Autora várias vezes premiada, escreveu algumas das mais belas páginas da literatura para crianças e jovens. Era uma vez uma menina linda, linda. Os olhos dela pareciam 2 azeitonas pretas, daquelas bem brilhantes. Os cabelos eram enroladinhos e bem negros, feito fiapos da noite. Do outro lado da casa dela morava um coelho branco, de orelha cor-de-rosa, olhos vermelhos, e focinho nervoso, sempre tremelicando. O coelho achava a menina a pessoa mais linda que ele tinha visto em toda a vida. E pensava, ai, quando eu casar, eu quero ter uma filha pretinha e linda que nem ela.
Por isso, um dia ele foi até a casa da menina e perguntou: menina bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou: ah, deve ser porque eu caí na tinta preta quando eu era pequena. No livro Bisabia, Bisabel, Ana Maria Machado conta a história de uma menina, Bel, que um dia encontrou uma foto de sua bisavó, Bia. Começa então uma relação entre Bel e Bia. A menina começa a andar com a foto presa no elástico da cintura do short, até o dia em que Bisabia passa a morar dentro da Bel. Nasce uma relação entre as duas, um encontro de gerações dentro de Bel, uma viagem através de diferentes épocas que vão formando uma trança de emoções, experiências e sonhos. Sempre promovidas pela Secretaria Municipal de Cultura, já tivemos espetáculos com Ricardo Blar, Ine Bauman, Ludoval Campos, Vera Serra, Bia Bedran. E essas atividades, inclusive, elas têm proporcionado às crianças que não têm acesso a teatro, enfim, a um contato com esse tipo de coisa. E temos, sempre convidamos escolas aqui da rede municipal, próximas aqui à biblioteca, e as crianças vêm, a receptividade tem sido a melhor possível. O meu objetivo, basicamente, dentro da biblioteca é promover a leitura, ou seja, contar histórias, hora do conto, promover a leitura com círculos de leitura e fazer da biblioteca, basicamente, um espaço agradável, né? Eu tenho também uma dica de livro para dar para vocês, que é A Verdadeira História do Sapatinho de Cristal. A narrativa literária é uma ficção que nos leva a conhecer a história. Assim, a expressão destes artistas, na década de 70, foi um grito de liberdade, original, variado e muito criativo. Bento que Bento é o Frade. Frade? Na boca do forno. Forno? Cozinhando um bolo. Bolo? Tudo que seu mestre mandar. Faremos todos. Imagine um começo que não tem nada. Não, tem sim. Uma terra, uns paus, um monte de areia, água e uma porção de palha. Um forno para cozinhar o barro dos tijolos e das telhas. O vento soprando para secar e o sol ajudando. E uma porção de gente misturando e serrando, batendo e pregando, juntando e arrumando. Até que fica pronta uma casa para morar. Você não acha que isso é uma coisa linda, que merece uma festa?